E hoje eu estou aqui com o fone de ouvido Bluetooth Toso T20. E irei fazer um unboxing e review completo deste carinha aqui, que promete oferecer um baita custo-benefício. Ele tem uma super bateria Bluetooth 5.3, resistência à chuva ou suor, garantia de 18 meses e mais um monte de recursos. Então irei contar tudo o que você precisa saber sobre ele para decidir se vale ou não a pena comprar. Ele chega nessa caixinha simples que tem aqui uma foto do produto e atrás algumas de suas principais funções. Aqui dentro você vai receber um guia rápido de uso, manual do usuário, onde você tem aqui um QR Code para ativar a garantia de 18 meses. Ainda temos o cabinho de carregamento USB tipo C e temos aqui 5 pares de borrachinhas extras. É o fone que testei que mais tem opções aí de borrachinhas. Então, com certeza, alguma vai ficar boa para você. Você pode pegar aqui o seu fone, trocar e ver qual se adapta melhor aí ao seu ouvido. E o fone está disponível apenas na cor preta mesmo. E os links de compra confiáveis para quem tiver interesse estão na descrição desse vídeo. A case é construída nesse plástico preto fosco. Em cima podemos ver aqui o nome da marca e atrás temos a entrada USB tipo C. E na frente temos a parte mais legal, que é esse painelzinho de LED que indica a porcentagem de bateria da case e dos fones também. É difícil um fone que tenha esse display e mais difícil ainda algum que mostre a porcentagem de bateria tanto da case como dos fones. A tampa fecha aqui de forma magnética e os fones também se encaixam aí de forma magnética dentro da case. Por isso mesmo com a tampa aberta, vejam aí que os fones não caem. Apesar de ter uma super bateria, a case é bem pequena e cabe tranquilamente na palma da sua mão, então é super tranquilo para levar para qualquer lugar quando você for aí sair de casa. E ela pesa apenas 50 gramas já com os fones aqui dentro. E quanto aos fones, cada lado pesa apenas 5 gramas, então também são bem leves. Eles têm aqui um design que lembra muito os AirPods Pro da Apple. Eles contam aqui com esta haste que é bem curtinha e basicamente neles você vai ter os contatos de carregamento e nesse furinho aqui temos o seu microfone, temos aqui a letra indicando o lado do fone, neste caso a letra L mostrando que este aqui é o lado esquerdo. Do outro lado temos aqui o nome da marca novamente, temos aqui o LEDzinho que indica o seu status de pareamento e aqui em cima nesta área que estou tocando é a área sensível ao touch, por onde você consegue controlar várias funções aí do seu smartphone. Já mostrarei na prática como você pode usar esses toques e também como é a qualidade aí do seu microfone. E no quesito bateria, um dos destaques aqui desse fone, cada lado conta aí com 57 mAh e segundo a marca pode durar de 10 a 13 horas com uma única carga, o que realmente é muita coisa. E lembre-se, né, que a duração pode variar dependendo do volume que você usa aí o seu fone. Essa duração máxima que se tem é ali com o volume médio. Com o volume no máximo, obviamente, eles tendem a durar um pouco menos. E a case tem aqui uma super bateria de 500 mAh e ela pode recarregar os fones completamente cerca de 3 vezes. Então a autonomia total pode chegar até 48 horas. É uma autonomia bem maior do que 90% dos fones que eu já testei dessa faixa de preço. Para carregar a case, você pode usar aí um carregador do seu celular, recomendo que ele tenha no máximo 5 volts e 1 ampere, ou você pode conectar diretamente na porta USB do seu computador ou outro dispositivo. E um outro diferencial aqui desse fone, que eu ainda não tinha visto em nenhum outro fone que testei aqui no canal, é que ele suporta aí o carregamento por indução. Então se você tem uma base carregadora ou algo assim, você vai conseguir carregar ele. Leva cerca de 2 horas para carregar a case completamente e os fones demoram cerca de 1 hora e meia para carregarem dentro da case. E quanto à conexão, o fone é compatível com Android, iPhone, computadores, tablets, TVs e qualquer dispositivo aí que tenha Bluetooth. Já temos aqui a versão 5.3, que é a melhor versão que existe até o momento. E você pode usar os fones tranquilamente até 10 metros de distância do seu celular ou dispositivo aí que você conectou. E para fazer essa conexão é muito simples, você vai retirar os fones aí de dentro da case e aí você ativa o Bluetooth do seu smartphone. Vai até lá embaixo em dispositivos disponíveis, procura pelo nome Toso T20, aperta aqui em cima e pronto, você já está aí conectado. Realmente é super simples e quando você guarda os fones aqui na case após fazer a conexão,
eles já vão se desconectar de forma automática aí do seu smartphone, e quando você retira novamente eles dentro da case e aguarda alguns segundos, eles também já se conectam de forma automática. A conexão realmente é muito boa. E já vamos aproveitar para conhecer as funções do Touch aqui desses fones. Com um toque de qualquer lado, você dá play e pause aí nas suas músicas. Com dois toques aqui do lado direito, você pula de música, e com dois toques aqui do lado esquerdo, você volta de música. Já se você der três toques aí de qualquer lado, você vai chamar a assistente virtual do seu smartphone, Siri para quem tem iPhone e Google Assistente para você que usa Android. Se você segurar o Touch aqui do lado direito, você vai aumentar o volume, e segurando o Touch aqui do lado esquerdo, você diminui o volume. Se você estiver recebendo uma chamada, com um toque de qualquer lado você atende essa chamada, e segurando o Touch por alguns segundos você encerra a chamada. E para recusar uma chamada quando estiver recebendo uma ligação, basta ficar segurado aqui no Touch também. Agora, quanto ao ponto mais importante, que é o som aí do fone, ele conta com drivers de 10 mm e tem sim uma ótima potência. O volume é bem alto, e com volume no máximo chega ali a incomodar um pouco. E ele tem sim bons agudos, médios e os graves também. Mas assim, eu não senti ênfase em nenhuma frequência específica. É um som ali mais equilibrado. E sei que muita gente gosta de fones assim também, e não querem apenas o som em determinada frequência, como os graves, por exemplo. Mas o fone tem a compatibilidade aqui com o app Toso. E por esse app você tem aqui algumas funções, e uma delas é justamente a parte aqui do equalizador, onde você pode configurar o som conforme algumas pré-definições aqui. Então você pode colocar aqui para aumentar os graves, que é a que eu uso, para diminuir os graves, música clássica, para dança, hip hop, pop, rock, vocal. São muitas e muitas opções aí. Ou você ainda tem a opção de criar aqui a sua própria personalização, aumentando aqui os agudos, diminuindo os graves, aumentando os médios, enfim, você pode configurar aqui da forma que quiser. E ainda temos aqui outras opções bem interessantes nesse aplicativo. Vindo até aqui na engrenagem, você pode personalizar os comandos do Touch aí do seu fone, tanto do lado esquerdo como do lado direito, colocando aqui para fazer a função que você quiser. Por exemplo, quando você fica segurado no fone do lado direito, você pode vir até aqui e colocar para ele não fazer nada, para diminuir o volume. Com três toques, você pode vir até aqui e colocar para ele mudar de música, pausar, enfim. Aí você personaliza conforme o seu gosto. E voltando, você tem aqui a opção atualizar o firmware do seu fone. Então, quando ele chegar, é interessante que você venha até aqui e veja se tem alguma atualização aí disponível. E claro, né, você também consegue ver aqui a porcentagem de bateria de cada um dos lados aí do fone. E os fones se encaixam aí muito bem no ouvido. Ficam bem firmes e, ó, mesmo fazendo aí alguns movimentos, eles não caem. E lembre-se que ao todo ele vem com 6 pares de borrachinhas. Com certeza alguma aí vai ficar boa no seu ouvido. Dá para usar tranquilamente na academia ou para se exercitar. Até porque os fones também contam com a certificação IPX8. Então você pode tomar uma chuva leve ou derramar um pouco de suor aí sobre eles sem ter que se preocupar. Mas, obviamente, não abuse. Não é para você tomar banho com o fone e nem nada assim. E como prometido, aqui está a qualidade de gravação diretamente pelo microfone aqui do Toso T20. Lembrando que ele promete ter uma certa tecnologia de ANC para redução dos ruídos durante suas chamadas, videochamadas ou coisas assim. Mas e aí, na prática, estão conseguindo me entender perfeitamente? E hoje estou aqui com um carinha que promete ser o novo rei entre os fones baratos, Halo W1 2023. Eu paguei apenas R$68 nele. E concluindo, galera, eu gostei sim do que vi aqui nesse fone e acho que ele é uma boa opção, principalmente para quem quer um foco em duração de bateria. Ele também é um fone que achei super confortável, tem uma qualidade sonora legal, app para equalização e personalização, então no geral ele é assim bem completo. Comente aí se você acha que esse é um bom fone e se vale ou não a pena comprá-lo. Lembre-se que os links de compra estão na descrição aqui desse vídeo e você pode comprar diretamente pela Amazon ou também no site oficial
oficial aí da Toso. E se você tem qualquer dúvida ou medo aí de ser taxado, nesse vídeo aqui eu explico direitinho como funciona e até mesmo como você pode calcular a questão da taxação, já que a Shopee e a AliExpress já aderiram aí ao remessa conforme. Mas basicamente para produtos que custam menos de $50 está tranquilo, mas vale a pena conferir. E outro vídeo que eu recomendo aí fortemente que vocês assistam é o vídeo do QCY HT05, fone que custa cerca de R$200 e já tem até cancelamento de ruído ativo, coisa que o T20 não tem, e é o fone aí que uso no meu dia a dia. Se você gostou desse conteúdo, não esquece de se inscrever aqui no canal. Valeu, galera, e fui!